A nossa natureza consiste em movimento. O repouso completo é a morte. Esta frase é de Blaise Pascal, filósofo francês que viveu entre 1623 e 1662. O movimento pode se referir à mudança, ao ato de mover-se, à força. O movimento como expressão, como motriz natural, que flui por todos os seres e todo o universo. Movimento que as grandes cidades não têm. Cara, eu acho que São Paulo tem alguns deveres básicos ainda, que assim, um deles é a expansão simples das vias de transporte de massa. É uma cidade de dimensão muito grande, né? E que deveria ter uma rede, né, de metrô, uma rede de transporte de massa mais denso, com mais linhas, né? E a gente está no tempo um pouco atrasado com relação a essa rede metroviária. Então, o ônibus ele tem que suportar uma demanda que é absurdamente grande para um sistema de ônibus, né? A criação da CMTC foi um marco fundamental para estruturar um sistema confiável de transporte por ônibus em São Paulo. Hoje, basicamente, navegar por São Paulo é depender de Waze ou depender de Google Maps. Mas a administração de São Paulo não utiliza ferramentas como essas, que já têm potencial enorme, para cuidar da própria administração ou para controlar o próprio trânsito. A desigualdade ela se faz sentir muito evidente no transporte. A gente fala em dar as mesmas oportunidades para pessoas, mas eu não acho, por exemplo, que o estudante que mora do outro lado da cidade e estuda na USP, ele está em pé de igualdade para competir com o cara que mora do lado da universidade. Por diversos motivos. O cara chega cansado, o cara gasta muito mais de transporte, então ele gasta menos em livros ou gasta menos em comida, esse tipo de coisa. A desigualdade precisa ser equacionada pela mobilidade urbana em São Paulo, com certeza. Acho que isso é muito importante. Não nasceu entre plantas arquitetônicas, ruas em grande formato ou formato de avião. A pequena vila que cresceu com o lavouro do café e a mão de obra de imigrantes se tornou a maior economia da América Latina. Em 1968, os últimos 12 bondes de São Paulo fizeram sua última viagem carregando a frase "Adeus, nasce a nova São Paulo". A política da época mirava em outro meio para fazer fluir a cidade. Antenada aos interesses federais, que desde o governo do presidente Juscelino Kubitschek implantou como norte de industrialização para o país o automóvel. Os ônibus começaram a integrar as avenidas, a ser o meio de transporte da rotina do trabalhador e ao dividir o espaço público com os carros. A cidade de São Paulo crescia rápido. Eu ando só de ônibus, metrô e bicicleta. Então, meu nome é Françoise Métayer-Zeldin. Sou conselheira para desenvolvimento sustentável
no serviço econômico da Embaixada da França. São Paulo, eu acho que uma das melhores infraestruturas de mobilidade de todas as cidades brasileiras. Acho que a mobilidade de São Paulo ainda tem, é complicado, porque a motorização continua muito alta. Teve um crescimento muito, muito forte da motorização, do uso de carros individuais. São Paulo é um estado privilegiado. Se você olhar o mapa de mobilidade do estado, você vai ver que 90% da área do estado está a menos de 5 km de uma rodovia asfaltada. No meu automóvel, que às vezes eu falo que é o sofá ambulante, né? É a sua sala com música que você gosta, com ar-condicionado, um banco confortável, você está lá e tal, é a extensão da sua casa. Como é que eu vou tirar você da sua casa? A sua casa, entre aspas, móvel, o sofá ambulante. Porque você vai mais rápido com o metrô ou com o ônibus e gasta muito menos. Também precisa. E as pessoas também não fazem a conta de quanto custa andar de carro em São Paulo. Agora, ele tem que ser atraente. Hoje ele não é. O sistema de ônibus não é atraente para o proprietário de automóvel. O trânsito aqui não é pior do que há 20 anos atrás. Por quê? Porque se desenvolveu bastante o sistema de transporte coletivo, que seja metrô, trem. Há 20 anos atrás, os trens do entorno da CPTM eram realmente sucatas. E a CPTM recuperou muito bem todo o transporte de trem. O metrô se estendeu. Agora começa a ter intermobilidade, intermodalidade entre todos os transportes e melhorou bastante. A questão ferroviária no Brasil como um todo, ela está avançando bastante nos últimos tempos. Uma das ações que a Secretaria está fazendo no sentido de melhorar as questões dentro da região metropolitana de São Paulo é a questão do ferroanel, né? Porque o ferroanel é uma infraestrutura que vai retirar das linhas da CPTM os trens de carga. E na medida que a gente conseguir tirar esses trens de carga da malha da CPTM, você tem um ganho de qualidade, porque as linhas vão ser melhores mantidas. Um trem de carga é lento e pesado e um trem de passageiro é rápido e leve. Em 1998, o então senador de São Paulo, Eduardo Suplicy, sugeriu uma forma integrada de acesso ao transporte público, tecnologia que já havia sido implementada em lugares da Europa, o bilhete único. O projeto foi engavetado e voltou a ser pauta em 2004, quando na gestão da prefeita Marta Suplicy, o então bilhete único começou a ser implementado em toda a cidade. Bom, o grande salto que nós tivemos em São Paulo foi a implantação do bilhete único, né? Outro ponto, por exemplo, bilhete único, por exemplo, integrado, né? Para você poder pegar ônibus e metrô, isso também é um avanço inteligente. Mas ainda isso está numa realidade 2.0. Hoje, o tipo de inteligência que a gente quer coordenar é 3.0 nas cidades. Inteligente? Existem tecnologias e possibilidades hoje disponíveis para melhorar muito a gestão de alguns serviços públicos na área de chamada da inteligência, quer dizer, de smart cities, como se fala em inglês. São Paulo não é uma cidade inteligente, no seguinte sentido, do ponto de vista, quer dizer, primeiro a gente precisa dizer de quem a gente está falando quando fala de cidade. Por exemplo, é o governo municipal ou a estrutura de gestão dos sistemas públicos não é inteligente. Quando você fala de inteligência, você tem que ter quase que um sistema on demand, né? Então, o trem ele não pode perder tempo, né?
né? O navio no porto não pode perder tempo. Então, esse tipo de coisa, se a gente tem tudo coordenado e organizado, a gente vai melhorar a eficiência da nossa logística de transportes. São Paulo ainda está bem distante, por exemplo, de estar no nível de uma Genebra, por exemplo, onde você sai exatamente da hora de casa, você sabe onde está o ônibus que você pega todo dia, né? Você sabe em que ponto ele vai estar às 3h55 ou não. Você tem um sistema muito mais inteligente para esse tipo de coisa, né? E ele é colocado na rua sob demanda, por exemplo, né? Eles colocam o número de ônibus conforme o cálculo de demanda que eles têm nos pontos ou nas estações, né? Para pegar os ônibus. Isso é uma coisa muito inteligente. Mas eu acho que a abertura de espírito dos brasileiros para todo esse tipo de tecnologia está muito importante. Agora, eu acho que todo esse sistema realmente vai se desenvolver. Houve muitos avanços, assim. Há avanços, muito deles encabeçados pela iniciativa privada, pelos aplicativos, como eu te disse, de mobilidade urbana, os aplicativos de e-hailing, como 99, Uber, Cabify. Isso realmente revolucionou a cidade em vários aspectos. E a gente está sempre tentando implementar coisas novas, aprender e buscar as novidades para estar sempre evoluindo. Eu vejo muito dessas empresas hoje investindo bastante em pesquisa e desenvolvimento. Só que hoje, as universidades públicas e mesmo os governos estão tendo uma certa dificuldade em acompanhar isso e ter acesso a esses dados. Eu acho que parcerias seriam melhor aproveitadas se eles permitissem que o meio acadêmico tivesse acesso a esses dados e pudesse, em contrapartida, também ajudar a desenhar esses aplicativos, porque eles têm enorme influência, né, sobre a mobilidade urbana, sobre o nosso tratamento de água, sobre o nosso tratamento de esgoto, se imaginar. Tem que reconhecer que no Brasil, em geral, em São Paulo, a cultura continua espaço público, espaço de carro. Não tem muito espaço para os outros modos, sobretudo os modos ativos. Apesar de muitos esforços que foram feitos fazendo ciclovias, etc. Ou redução de velocidade, zona 30, zona 40, etc. Bom, isso vai no bom sentido, eu diria, para o cidadão recuperar o espaço público. Mas ainda tem muito para fazer. Tem muito. E se tratando de São Paulo, se tratando dos tipos de governantes que a gente tem, é sempre muito arriscado. Sim, mas eu acredito que gestões que convidem a iniciativa para atuar junto ou em conjunto é bem-vindo, contanto que o setor público entenda quais são as prerrogativas para isso, entendeu? Para o transporte coletivo, né? O que a gente tem incrementado são mais itens de conforto que a tecnologia hoje proporciona, né? Então, a questão de você estar embarcado e poder ter uma rede Wi-Fi para acessar a internet, você ter entradas USB para a pessoa recarregar celular, né? O próprio ar-condicionado é um item de conforto também, que também foi proporcionado pela evolução tecnológica. Foi o que a gente tem implementado. Mas ainda tem muita coisa que pode ser feita. Eu espero que um cara como eu, numa situação, estou olhando na Rebouças e ver que o ônibus passa muito melhor. Que, opa, quem sabe é melhor andar de ônibus e não de carro no trânsito. O direito de ir e vir do cidadão é constitucional. Logo, a disponibilidade do transporte público é a ferramenta que valida o exercício deste direito. Há 20 anos atrás, era muito importante ter um carro. Hoje não. Hoje é mais importante ter um sistema para ser transportado. Então, hoje se fala de mobilidade e não se fala mais de transporte. É uma grande diferença semântica, mas, sobretudo, uma grande diferença
de abordagem do deslocamento.